pessoal que segue o canal do Chico Abelha. Eu quero apresentar para vocês o meu amigo Hamilton Miragaia. E eu vim especialmente aqui na casa dele, que também é um ambiente de trabalho, que chama-se Campo Escola de Montanhismo, localizado no bairro do Souza, em Monteiro Lobato, porque semana que vem o Hamilton e mais 4 meninos daqui do bairro foram selecionados para ir para a Itália, competir internacionalmente. E o meu objetivo é mostrar para vocês esse trabalho que foi feito pelo Hamilton com essas crianças, que começou no extracurricular da escola, né, numa escola de bairro aqui no Pandavas. E aí eu gostaria que o Hamilton contasse um pouquinho como é que foi feito esse treinamento, né, como é que começou essa ideia de treinar esses meninos, porque, na verdade, o Campo Escola, né, é um local aqui na zona rural de Monteiro Lobato que recebe pessoas para atividades, vivências junto à natureza, né? E aí o Hamilton, eu quero que ele explique o que, que é feito aqui e como que esses meninos entraram nesse treinamento, que na verdade é uma coisa que você faz, né? Corrida de montanhismo, é isso? Isso. Então tá, agora falava com o Hamilton. Bom dia. Queria explicar um detalhe, né? Do qual é o esporte que a gente pratica, que é a corrida de montanha. Isso, boa lembrança. E que conhecido agora como trail running, né? Corrida em trilhas. É simplesmente usar os caminhos de tropeiro, os caminhos de Revolução 32, caminhos já existem na Mantiqueira. Uhum. E esses meninos, eles moram em Scarpa, São Francisco Xavier, bairro do Souza, é um lugar, uma colônia encostada numa Scarpa. E isso naturalmente deu um treino específico, uhum, lugar de floresta. E o Campo Escola de Montanhismo é uma montanha com floresta, com pedras, onde eles brincam desde os 12 anos. Você já tem um programa de treinamento pré-estabelecido que você tenta encaixar o atleta naquele programa? Ou cada atleta pede alguma coisa diferente? É isso? É isso. Então, eu faço um programa para todo mundo. Um programa para todo mundo? Qual é esse programa? É o principal, que é o pão quente, né? Todo lugar tem que ter um pão quente. Pão quente? O que é o pão quente? Você vai na padaria, o que sustenta a padaria? Ter pão todo dia lá, você vai lá por causa do pão. Uh-huh. Tem alguma coisa que atrai todo mundo a treinar comigo. Então, tá certo, tá. Tem alguma coisa que todo mundo... Você vai falar pra todo mundo o que é eu isso? Eu acho que é a caminhada. A caminhada? Antes do cara correr, o cara tem que aprender a caminhar. Eu conheci vários outros atletas que são bons corredores, mas na hora que eles quebram e tem que caminhar numa montanha, eles quebram muito, porque eles não caminham tão bem, ou eles ficam muito bravos de estar caminhando. Uhum. E a gente consegue caminhar, talvez, tem caminhada que ela rende muito mais que correr. Você caminhar certinho, sincronizando o corpo e tal. Uhum. É tipo uma caminhada meditativa mesmo. E essa caminhada, eu ensino a caminhada para todo mundo, para todos os meus clientes. Então o começo é a caminhada. A caminhada. O primeiro treino é uma boa caminhada, você saber o que você precisa naquela caminhada, uma água. Né, qual comida que você gosta de comer durante essas 2 horas na trilha que não vai te fazer mal, qual companhia que vai te fazer bem nas primeiras trilhas que você não tem tanta experiência. Uhum. Você precisa de uma companhia que te motive, não te desmotive. E esse é o pão quente, esse é o treino para todo mundo. Eu ensino todo mundo a caminhar. Você tem que desenvolver isso. E esses meninos, eles estudaram Pandavas, o lugar onde eles tiveram contato com mais livros, já escutaram história, já fizeram teatro. Então, eles têm uma percepção sutil, essa geração desses meninos. Mas essa geração, porque eles tiveram essa educação diferenciada também, no Pandavas, né? Isso deu uma... Assim, me facilitou muito eles entenderem o que é bom, o que é então, rápido. Vamos fazer uma pausa aqui para explicar o que é o Pandavas. O Pandavas é uma escola rural que existe aqui no bairro do Souza há pelo menos uns 30 anos, né? E que vem dando uma educação diferenciada, não só aquela educação formal, teórica, que é o currículo oficial, mas com matérias práticas, onde a criança, o aluno, ele tem voz e vez, né? Ele também se coloca em relação àquilo que ele quer aprender, e aí a escola se mobiliza, os professores e os pais também dos alunos se mobilizam para dar para a criança aquela educação. Quer dizer, é uma educação para a vida, e não tanto para a pessoa ser um operário, para ser um empregado, né? Então ele vai ser mais senhor de si mesmo, dono da própria vida. Pensar, né? Eles pensam, né? Eu faço a diferença dos meninos que eles pensam rápido. Pensam rápido. E esses meninos que você está treinando, todos eles passaram no Pandavas. Continue. Então, é isso, né? Assim, meu treinamento, eu acho que a atmosfera do bairro
facilitou esse treinamento também, né? E sim, eu ter também acertado no que eu escolhi, né? Por exemplo, eu falo que é um molecular, né? Aqui tem um celular, aqui tem um molecular. Corre lá, dá um recado lá, manda o moleque lá. Moleque? Molecular? Então, meio assim, há quantos anos isso já acontece? Eu fiz parte dessa geração de molecular que não tinha um celular. Corre lá, dá um recado lá. Então, assim, sempre existiu um ligeirinho, né? Esse ligeirinho, talvez, algum moleque não consegue ficar, talvez, sentado ali na sala de aula, ou talvez até não tenha... Uma inquietude, né? Inquietude que não tem como... Isso, a não ser na corrida. Isso aí não é um defeito, isso é uma qualidade. Vamos colocar isso, vamos direcionar isso aí, né? Legal, legal. E vocês contam com a ajuda de alguém? Como então, é que é agora isso aí? Agora estamos nessa fase de fortalecimento da gordura, né? E precisa, de alguma maneira, esses moleques... Não precisa pedir mais coisas, né? Eles precisam ter já, né? Chegar no porque eles vão competir pelo Brasil, gente, mas eles estão pagando do bolso deles a passagem, né? A passagem e todos os outros gastos, né? Não, assim, mas tem alguma coisa de roupa que tem essa marca, tá ajudando? É, a Kailasha, ela fez um uniforme pra gente, ela tem umas camisetas pra gente vender, tá ajudando a gente a pagar o seguro aí, né? Uma parte. Uhum. Então, só que... Não tem visibilidade o esporte ainda, né? Então, a ideia é essa agora, né? Que eles criem essa visibilidade, né? Tá, mas o que eu queria ressaltar é que esse trabalho que você vem fazendo, não tá ninguém te pagando dinheiro, não, né? Não, imagina. Eu acho que o seu ganho deve ser outro, né? Não, meu ganho, ele é assim, são as pessoas que... O ciclo social, eu acho, é o mais que eu tô ganhando agora. São as pessoas, os amigos que eu tô conhecendo, né? As pessoas que, meus clientes, são pessoas que têm prazer de vir comigo caminhar e passear, que sabe que tem que ter um conceito atrás, não é só uma caminhada, né? Eu não levo ninguém para caminhar, quem caminha é a pessoa, né? Eu tô junto, né? Sou com companheiro ali, o condutor ali no momento, mas a floresta tá virando uma coisa mais da mata para dentro. A pessoa olhava, olha a floresta, tinha um restaurante que desse só para chegar perto da floresta e você ficava já vendo. Já tava bom. Tava bom agora. Ah, estão entrando. É, agora é, da mata para dentro. Eu acho que agora a coisa está criando uma vontade. Eu acho que isso, tanto dessa pressão urbana de não ter lugar para você ficar, na hora que você vê uma trilhinha, dá vontade de entrar já. Eu não sei se aqui em casa, porque a gente recebe bem as pessoas, pode ser que em outros lugares não seja assim, mas aqui... Cada feriado aumenta o número das pessoas que vêm aqui procurar para ir na Pedra do On. Na Pedra do On, que é a nossa pista de treino, né? De corrida, de caminhada, de meditação. Então, aqui dentro da sua casa, você leva as pessoas para mergulharem na mata. Banho de floresta. A gente é intérprete ambiental. Assim, intérprete ambiental? Esse menino cria essas palavras assim. Sei lá, talvez seja isso, né? Que a Patrícia fala, mas qual o nome que eu dou disso? Eu falei pra qual ela, é a profissão? Mas essa é a pergunta que eu ia fazer e esqueci de fazer. Qual é a sua profissão quando você tem que preencher na ficha? Você preenche? Guarda-parque, né? Guarda-parque. Porque, assim, mas guarda-parque é muito oficial, Hamilton. Não, mas por é o diploma favor. Que eu tenho, né? Eu falei, esse é o diploma que eu tenho, mas assim, o mais importante pra mim é. É ser caipira mesmo, né? Eu vivo aqui do trabalho de ecoturismo, né? Eu vivo do trabalho de guia de montanha, né? Há 20 anos. As pessoas me procuram para caminhar. Quantas pessoas que não têm tanta aptidão, mas para ela faz bem caminhar. Caminhar é como um remédio. Não precisa correr também, né? Não precisa correr, né? Eu falei assim, ó, não precisa, mas você corre onde você achar divertido, entendeu? Aqui deu vontade de correr, entendeu? Usa como terapia isso. Ah, vou soltar aqui. Ah, desce braçando umas árvores. Então é assim que ensina a corrida de montanha. Não é você ensinando repetições, né? Aí que é a chance de você ter uma lesão. Então você tem que trabalhar vários movimentos, tem que ter vários exercícios, você tem que aproveitar a água gelada da serra, que é o melhor analgésico, é o gelo, né? A água gelada, né? Tá meio dolorido ali, ó. Para ali na cachoeira, ali na beira do riacho, vai num riozinho gelado, vai aqui numa cachoeirinha, deixa o pé ali. Hamilton, eu acho que já dá uma ótima entrevista. Se você quer falar mais alguma coisa, você pode falar, mas eu queria... Agora vou botar o contato aqui do Campo Escola, massa, né? Massa. Quem se interessou pelo local, que é um lugar de natureza, e tem... Eu vou chamar de guia, né? Intérprete da floresta, que você chamou? Intérprete ambiental. Intérprete ambiental, tá? Para ficar mais chique. Quem quiser conhecer, tem esse telefone aqui, vocês entram em contato com a Milton, com a Patrícia, e aí vocês conversam com eles para ver. E eu, pelo que eu conheço o Milton, ele vai adequar
o pacote, vamos dizer, ou a vivência a cada pessoa que vem, porque ele tem esse cuidado, né? E ele assim, não tem empregado, não tem, são eles mesmos que fazem, então ele vai poder perceber a necessidade pessoal de cada um e vai dar para cada um aquilo que é mais adequado. É isso aí? Namastê. Namastê, gente. Valeu. Então agora nós vamos botar as entrevistas com os meninos e com os pais dos meninos aí, que vão para a Itália. Valeu! Ah, então eu sempre vi o Amil treinando os garotos, mas nessa época eu não corria ainda, só ficava vendo, assim, aí um dia o Amil me chamou pra correr uma prova, né, que é uma das mais disputadas do Brasil, aí eu fui e já peguei o gosto logo na primeira, assim, eu já disputei o circuito inteiro, aí eu fiquei em quarto nesse ano, aí no próximo ano eu fui lá e ganhei o circuito, aí isso foi só dando incentivo mesmo pra eu continuar correndo. Ah, é uma emoção mesmo as corridas, assim, ó. A hora que você chega, nossa, melhor coisa que tem, assim, ó, maior energia mesmo. E como é que tá o seu emocional agora que a semana que vem vocês estão indo pra Itália, nossa, né? Tô muito ansioso mesmo e espero representar o Brasil, colocar eles no ranking lá, porque o Brasil nunca foi correr essa prova lá, disputar o Mundial. Como é que chama essa prova, você sabe? É Youth Sky Running World Championships, é isso mesmo. É, papai e mamãe, o Juan tá indo pra Itália competir internacionalmente. Vocês deram força, tiveram medo, ainda tem, como é que é? Dá um pouco de medo, ao mesmo tempo uma mistura de euforia, né? Na verdade, não vejo a hora deles embarcar, pra ver se isso acaba logo. E vocês perceberam no Juan alguma diferença a partir do momento que ele se dedicou a essa corrida, não? Com certeza. Juan Moreno sempre foi muito tímido, nunca se colocou muito, né? Mas quando ele começou a correr, ele começou a adquirir essa independência, né? Porque a corrida é um esporte em grupo, mas é solitário, né? Porque é você e tal. E ele realmente se superou no aspecto físico, né? Desenvolveu muito. E outra, uma questão importante é que ele é admirado pelas crianças. Então eu falo para ele, olha a responsabilidade que é uma criança te olhar de uma maneira em que você possa ser um exemplo, né? E você, papai? Que percebeu? Pois é, eu tô assim, praticamente, esse é o segundo ano que eu tô acompanhando ele, né? E como eu tenho ido em todas as corridas que ele participa... Você tá aposentado, né? Pelo fato de eu estar aposentado, né? Isso me possibilitou até algumas mudanças em mim mesmo, né? Uma delas, por exemplo, você imagina, eu ia acompanhar ele na corrida e eu fumante. Então, a hora que eu acendi um cigarro, eu olhava para todos os participantes, nenhum deles fumava. Então, eu imaginava o que eu estava fazendo ali com aquele cigarro aceso. Então, isso fez com que eu me propusesse a parar de fumar e parei de fumar. Faz um ano que eu não fumo. Então, as mudanças não foram só nele, né? Como ela falou, fisicamente. Ele cresceu muito mais, ele está mais alto do que eu. E responsavelmente também, né? Eu tenho visto isso nele, né? O esporte alimenta o ser humano, né? E eu acho que ele está sendo muito bem alimentado. Legal. A minha expectativa é que ele vai lá, faça uma boa prova e que retorne bem. É isso. Independente da posição que ele chegue, né? Eu acho que o intuito de todo atleta quando vai participar de um evento desse é a primeira coisa é iniciar e terminar. O mais importante não é chegar em primeiro. Eu descobri participando desses eventos. É o participar. Porque é o contato com a natureza, né? Isso é o mais importante. Thank you.
Então, Arthur, conta um pouquinho como é que foi essa sua trajetória. Como é que você começou a correr? Foi interesse seu? Alguém viu que você tinha o potencial e te chamou? Como é que foi? É, eu estudava lá no Pandavas. Que é uma escola rural aqui em Monteiro, né? É, aqui no bairro. E a gente tinha aula de vivências ambientais com... Que hoje é meu mestre, né? Meu professor, meu treinador, o Hamilton Miragaia. E aí ele dava alguns treinos pra gente de corrida. E um dia ele me chamou pra correr uma corridinha de 3 km lá em Mogi das Cruzes. Competição mesmo. Isso. É, aí eu fui com ele, né? Eu fiquei em quarto lugar, peguei pódio e eu já gostei, né? Foi uma emoção, assim. E eu peguei gosto pela coisa e fui treinando com ele. Treinando até chegar onde eu tô, né? Uhum. E assim, você vai pra Itália, você tá com 16 anos, né? Uhum. Você já tinha imaginado que você ia entrar nessa algum dia? Nossa, eu nunca imaginei, de verdade mesmo. Eu imaginava que se eu treinasse muito, assim, mais pra frente, assim, eu chegaria, não tão cedo. Mas eu acho que vai ser uma experiência muito boa pra mim. É, você foi selecionado entre os melhores do Brasil, uhum. Entre os 9 melhores, né? É, fiquei em terceiro geral. Você ficou em terceiro geral, uhum. Né? Não é pouca coisa, né? Não, nossa. E daqui pra frente, teu sonho, você tem um objetivo fixo ou como é que é? Ganhar tudo, né? Sei lá. Ah, você não quer pouca coisa, quer não, ganhar. É sempre mais além. Uhum. Você tem algum ritual antes da corrida? Você faz alguma oração? Você pede alguma... Tem alguma permissão pra entrar na mata? Você... come alguma comida, tem alguma superstição? Como é que é pra vocês? Nossa, primeira vez que alguém me pergunta isso e... Toda vez antes de uma corrida, há uns 3 anos atrás, sempre. Eu sempre agradeço a Deus, né, pra não me machucar e sempre fazer o melhor possível. Mas eu nunca falei isso pra ninguém. Então... O filho de vocês vai competir na Itália. Como é que está o coração? É, a gente fica ansioso também, né? Primeira vez que o filho vai participar de uma corrida internacional e ao mesmo tempo viajar para fora do país. É uma expectativa, acho, mais para a gente do que de repente ter para ele, né? E o Arthur é um menor da turma, né? 16 anos. Então, super confio no Hamilton Miragaia, em cuidar dele, nos outros meninos, que é uma equipe unida e são todos vitoriosos, assim. Eu tenho certeza que vão trazer o troféu para a Serra da Mantiqueira, para o nosso bairro do Souza querido, para Monteiro Lobato e para o Brasil, né? E mais que a corrida até em si, né, vale a experiência de sair uma viagem para a Itália, né? Isso uhum. Conta mais do que qualquer coisa, acho. Qualquer troféu. É, qualquer troféu. E a expectativa mesmo é mais nossa. Eu nasci em São José dos Campos, mas fui criado aqui. Desde criança, cresci aqui, sempre brinquei aqui, sempre corri pro mato, pras montanhas. Aí até que com uma certa idade eu comecei a me interessar pela corrida de montanha através do Hamilton, que sempre fazia caminhadas e tal, e ele já começou a correr, foi tipo um incentivo pra gente, né? E aí a gente começou a correr também, e assim foi. Aí desde 2014 a gente tá aí correndo. Como você se prepara pra uma corrida? É, eu preparo não só... O físico, o treino, como também mental, né? Porque a comida também, no dia a dia mesmo é um preparo espiritual, vamos dizer assim. E o que a gente come, aonde a gente vive também, e é isso. E você sabe o que você quer da sua vida? Você está com 20 anos? Eu tô com 19. 19. Então, eu pretendo ser enfermeiro, comecei minha faculdade agora, esse ano. E também a viver na montanha, pretendo viver um pouco disso também. Eu também trabalho como guia turístico aqui no bairro, gosto de estar na montanha sempre que tenho oportunidade.
E eu pretendo levar a vida assim, trabalhar durante a semana mesmo, mas no final de semana ter esse lazer que é a montanha. Mas se tiver a oportunidade também de ser um atleta de elite, né, futuramente, profissionalmente também, com certeza eu abraço fácil essa ideia. Ana, o seu filho, o Henrique, vai pra Itália correr. Isso. Como é que tá seu coração? Ah, até que eu tô tranquila. Que realize lá o sonho, que não chegue em primeiro, mas que chegue num dos primeiros, né? Não precisa ser primeiro, mas que chegue quinto, sexto, sétimo, já tá ótimo. E que volte pra você, né? E que volte pra mim. Ô, Ana, faz quanto tempo que o Henrique corre, né, nessa corrida de então, montanha? Então, eu acho que faz uns 5, 6 anos. Ele estudava no Pandavas ainda, o Hamilton dava aula lá de vivência para eles. E aí o Hamilton chamou eles para correr, e aí começaram a fazer um treino e começaram a gostar. Antes eles só jogavam futebol, e aí do futebol começou a correr e acabou que agora mal joga futebol, joga muito pouco futebol. Ficou, e correr acaba que para mim é até mais legal que o futebol, porque o futebol tem essa coisa de... Depende do outro, aí leva os xingos, né, que se não faz que nem o companheiro está esperando. E a corrida não, é ele mesmo, só que vai depender dele, né.